Deixa a mão para você. Lembra da filha. Nunca, filha, nunca, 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 Isabel. A anta nordestina e a matilha desses cachorros do mato dela vão estraçalhar, Isabel. E eles não vão deixar que essa raposa linda, loura, felpuda saia sã e salva daqui. Se você quiser, eu peço pra minha mãe. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo mais que a minha própria vida. Isabel, esse é o ar que eu respiro. Eu vou te dar a prova agora do meu amor por você. Lhe recebo, Giovanni, como meu marido e lhe prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, lhe amando e lhe respeitando todos os dias de minha vida. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram diante de todos e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Amém. Deus abençoe estas alianças que vocês entregarão um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Maria do Carmo recebe essa aliança que eu estou colocando no seu dedo como símbolo da minha fidelidade. Giovanni, receba essa aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade a você. Casinha! Uma casinha? Vamos dormir? Vamos, Mimi, vamos! Aqui! Naná! Tá parada, mãe!
Reginaldo! É a guerra. É o tanque, mãe. Ai. A guerra. A guerra. Constantino. Sinfãs do Douro. E assim como nós estamos a tomar esta bebida juntos, eu quero brindar contigo com um vinho verde do bom lá em Sinfãs do Douro. E onde é que é esse lugar? É lá no norte de Portugal, uma aldeia muito bonita. Mas numa terra onde sempre se passou muitas necessidades e onde sempre se trabalhou demais. Eu vou-te apresentar à minha família e vamos passar uma temporada juntos lá. Mas o meu lugar é aqui, Constantino, não esquece. Eu sei, Mumba, que o meu lugar é aqui também, ao teu lado. Oh, Rita, então, anda lá, meu amor. Se você não se apressar, ainda acabamos perdendo o voo. Ai, Constantino, eu tô tão nervosa com essa história do avião, ó. Eu não vou largar tua mão por nada, Constantino. Sinto muito, Plínio. De coração. Apesar do mal que o Naldo me fez, eu não guardo o rancor dele. Eu sei que meu irmão não prestava, sabe? Ele prejudicou muita gente. Até nós dois ele prejudicou. Mas também vou terminar a vida assim, desse jeito. Muito triste. Muito triste. Mas já que infelizmente aconteceu, eu queria te fazer um pedido. Diante de um drama como esse, a gente percebe que tudo na vida tá por um fio. Que não vale a pena a gente ficar desperdiçando o nosso tempo, a nossa energia com sentimentos ruins. É por isso que eu te peço, Plínio. Me perdoa. Mesmo que você não queira mais ficar comigo, diz apenas que me perdoa. Pra poder ficar em paz com a minha consciência e cuidar do nosso filho sem mágoas. Claro que eu te perdoo, meu amor. Claro, claro que eu te perdoo. Pra isso que eu vim aqui. Pra te levar comigo de volta pra casa. Pra dizer pra você que eu nunca, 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 nunca mais quero ficar longe de você, meu amor. Nem de você, nem do nosso filho. Ai, que bom. Tudo vai dar certo, viu, minha linda? Eu prometo. Nada de ruim vai acontecer, não. Foi uma longa caminhada. Difícil. Sofrida. Mas eu cumpri o que prometi. No final deu tudo certo. Obrigado, Senhor. Que a gente não vai levar a vida a sério, né? A gente não deve e não pode responsabilizar ninguém pelas consequências dos nossos atos. A nossa vida é a gente que constrói. E se a gente tiver responsabilidade e coragem pra dizer não na hora certa, ela vai ser muito melhor. Obrigada. Tava linda, meu amor. Fica ali, hein? E aí, Bianca? Foi legal? Foi show, Daiane. E olha, eu vou organizar mais palestras nas escolas da periferia, tá? Legal. Qual é, Bruno?
impossível. Olha lá, desse jeito tua irmã Bianca vai acabar levando a Daiane pra política. Ah, certeza. Que a gente não vai levar a vida a sério, né? A gente não deve, não pode responsabilizar ninguém pelas consequências dos nossos atos. A nossa vida é a gente que constrói. E se a gente tiver responsabilidade e coragem pra dizer não na hora certa, ela vai ser muito melhor. Obrigada. Tava linda, meu amor. Vou ficar ali, hein? E aí, Bianca? Foi legal? Foi show, Daiane. E olha, eu vou organizar mais palestras nas escolas da periferia, tá? Legal. Qual é, Bruno? Olha lá, desse jeito tua irmã Bianca vai acabar levando a Daiane pra política. Ah, certeza. Tudo bem, meu amor? Madrugou? Tenho que te dar uma notícia, Leandro. Hã? Seu filho. Tô esperando ele sua nova família. Começando bem aqui. Se minha noiva não tivesse morrido, eu tava morando no Copacabana, na casa. Dois andares, não tava no viaduto. Não tava no viaduto. Me dá o dinheiro aí! Ai, o que, que é isso? Que é esse dinheiro de 10 centavos? Você vai trabalhar, vagabundo? Não é pra te dar dinheiro dos outros no meio da rua, não. Vai trabalhar, vagabundo. O que é isso? O que é isso? Que eu nunca trabalhou, nunca trabalhou, vagabundo. Vagabundo nunca trabalhou, vagabundo. Vagabundo. São Paulo. Eu vou dar uma chinelada nela, ela vai voltar a me sustentar. Saudade. Eu te amo muito. Ai, eu também te amo muito. Eu não quero nunca mais me separar de você. Mesmo que você tente, eu não vou deixar. Eu quero viver só com você do meu lado. Os dois juntos. Pra sempre.